السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, não estou aqui para alongar, porque na verdade estamos todos ansiosos para ouvirmos o Sheikh Omar Ayub, para poder nos abrilhantar com o tema que ele traz. Em primeiro lugar, gostaria de dizer que sinto-me bastante honrado para fazer esta apresentação, não só do tema, como também do orador, porque eu e o Sheikh Omar Ayub temos uma afinidade de longa data. Somos combatentes da mesma trincheira, de longos anos. Conheço o Sheikh Omar Ayub desde que trabalhávamos juntos em Nacala, na Africa Muslim Agency, no Centro Cultural Islâmico. Desde essa altura, tanto que nós que vínhamos já depois da nossa formação, já comentávamos entre nós que o Sheikh Omar Ayub era também um dos poucos jovens que naquela altura a África Muslim deveria fazer de tudo para ter este jovem Sheikh também fora do país, pela capacidade que Allah, com que Allah agraciou este homem. Sinto-me até honrado, porque em algum momento da nossa vivência juntos, tive a oportunidade de receber um convite do Sheikh Omar Ayub e juntos fizemos a primeira tradução do Juzo Amma do árabe para o Makua. Com certeza ele lembra-se disso. E ainda quando estávamos lá fora, antes de entrar, eu prometi que ia contar um episódio que talvez até iria lhe fazer rir, que nós vivemos juntos. Quando digo que somos combatentes da mesma trincheira, nesta área do Islã, nós juntos trabalhamos na África Muslim e em momentos conturbados, em momentos de dificuldades, quando naquela altura até havia dificuldades de se fazer transferência dos nossos salários, tantos que ficamos meses sem receber. Então, certa vez, nós estávamos sentados lá na África Muslim, quando passou o nosso diretor, o Dr. Nabil, e encontrou o Sheikh Omar Ayub com um livro de Riyadh al-Salihin, porque não tínhamos nada mesmo para fazer se não ficarmos ali a lermos aquele livro. E o Dr. Nabil pergunta ao Sheikh Omar Ayub: o que é que estão aqui a fazer? Ele disse: ao doutor, estamos a ler aqui este livro Riyadh al-Salihin, precisamente no capítulo que fala Bab Fadlul Ju' wa Khushunat al-Aish, quer dizer, a virtude da fome e da mísera vida. É isso que estamos aqui a ler. Vejam, era a situação que nós vivíamos. Allahu Akbar. Penso que Sheikh Omar Ayub já se lembrou desse episódio. Estimados irmãos, este homem estava na área de traduções. E lembro-me até hoje, quando fez a tradução do livro do Sheikh Ahmad Didat. Ahmad Didat, ele fez a tradução do debate que ele teve por causa do versículo 18, do capítulo 18 do Deuteronômio, onde há semelhanças entre o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam e Nabi Musa. Também creio que o Sheikh Omar Ayub lembra-se desse episódio. Portanto, falar deste homem, precisaríamos de todo este tempo. Fez muito e até hoje está a trabalhar na área de da'wah. Por isso mesmo vos digo, estimados irmãos, para mim é uma grande honra apresentar este homem. Como é que ele adquiriu o seu conhecimento? Quando Allah quer uma coisa, só diz kun fayakun. Está aqui o homem hoje conosco.
O tema que ele vai apresentar aqui é um tema que muitos de nós pensa que é um tema polêmico, porque tem a ver com a poligamia. E a poligamia, as nossas sociedades modernas não aceitam. E depois começam a acusar o Islã de ter trazido este problema. Na verdade, estimados irmãos, a poligamia o Islã não trouxe. O Islã encontrou as pessoas a praticarem. Tanto no passado como no presente e no futuro vão continuar a praticar. O que é que o Islã fez? Quando encontrou este sistema, ele simplesmente organizou, oficializou, e a forma como organizou, reduziu de um número sem fim de mulheres para apenas 4. Foi isso que o Islã fez. Até o Ocidente, que hoje faz tanto barulho por causa deste sistema, ele próprio não conseguiu trazer uma legislação eficaz, tanto que eles também praticam, mas de forma clandestina. Estimados irmãos, este tema, muitas vezes, talvez o nosso maior problema é que nós abordamos apenas do ponto de vista emocional, do ponto de vista pessoal, entre o homem, mulher, tudo isso. Mas eu acho que era preciso começarmos agora a equacionar a possibilidade de apresentar o tema da poligamia do ponto de vista social, porque ultrapassa as fronteiras individuais. Allah subhanahu wa ta'ala trouxe este sistema para resolver muitos problemas sociais que hoje todas as sociedades, até as mais desenvolvidas, não conseguem trazer solução eficaz do que esta que o Islã trouxe. Estimados irmãos, se vocês olharem para as nossas estatísticas, pois nós também somos muito atrasados, até hoje estamos a usar as estatísticas de 2007, estamos agora em 2019. As nossas estatísticas, estimados irmãos, admitem a possibilidade de que cada homem está para 7 mulheres. O Islã só disse 4. Já está para 7. O que significa que nós estamos a caminhar até chegarmos àquele ponto em que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam mencionava que um dos sinais do Qiyamah é que chegará um tempo em que um homem será visto a ser seguido por mais de 50 mulheres, por falta de homens nessa altura. E hoje estamos a ver que nós, homens, somos uma raça em extinção. Quer dizer, somos poucos em relação às mulheres. E mesmo assim, sendo uma raça em extinção, porque somos poucos, alguns de nós também fizeram a gentileza e descobriram-se que, afinal de contas, tinham tendências femininas. Somos os homossexuais. Então ficamos mais reduzidos. É verdade que pode-se dizer que, olha, a mulher vai trabalhar, não sei o quê. E é verdade, ela pode trabalhar. Mas o trabalho vai compensar todas as necessidades que ela tem? Como é que um emprego pode satisfazer a necessidade que ela tem de ser mãe? A necessidade que ela tem de ser esposa? Daí a importância de abordarmos este sistema. Estimados irmãos, há muito que se pode falar. Eu não vou trazer aqui, vou deixar o Sheikh Omar Ayub fazer a sua abordagem, mas antes de terminar, estimados irmãos, queria só deixar um ponto essencial para a nossa reflexão. Por que que hoje em dia está a ser difícil nós abordarmos pacificamente o tema sobre a poligamia? Por que que está a ser difícil? Dentro das nossas casas, dentro das nossas comunidades, está a ser difícil por quê? Está a ser difícil por uma simples razão. Hoje nós somos muçulmanos, mas não estamos a viver o Islã. Somos muçulmanos, mas estamos inseridos dentro de um sistema social
que importamos dos outros que não têm as bases do Corão e Sunna? Não tem. Então, o que nós estamos a tentar fazer são remendos. Estamos a tentar aplicar um Islam dentro de um contexto completamente diferente que lhe é adversário. É por esta razão encontramos os próprios muçulmanos. Eles, no fundo, aceitam a condição de serem muçulmanos. Dizem La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mas os padrões da vida que levam são padrões ocidentais. Há exemplos vastos sobre isso. Experimentem hoje um jovem muçulmano que vai casar com uma jovem muçulmana. Se ela não lhe pedir buquê, bolo, aquelas coisas todas dos casamentos que se fazem, são regras ocidentais, não são do Islã. Alguém consegue casar hoje sem um bolo? Sabe de onde é que vem o buquê? Que toda a gente insiste e gasta-se tanto dinheiro. Nós não procuramos. O vestido branco, a aliança, são gastos que, do ponto de vista do Islã, chama-se tabdir, esbanjamento. Também não vou falar de tudo isso, só vou vos trazer de onde é que vem o buquê que tanto gostam de segurar. Na antiga Grécia, eles tinham uma tradição. Quando a mulher casasse, eles acreditavam que o momento do casamento era um momento propício para os espíritos malignos apoderarem-se dela. Então, o que é que eles faziam? No dia do casamento, traziam mulheres da mesma idade da noiva, vestiam da mesma forma e todas elas cobertas. Não se viam os rostos, porque eles acreditavam que desta forma conseguiam enganar os espíritos malignos para não identificar a noiva quem é, que são tantas ali. Segundo, ela tinha que pegar algumas plantas como cebola, alho. Acreditavam que estas plantas afugentavam os maus espíritos. Com o passar do tempo, substituíram essas plantas por flores. É por isso que hoje a mulher, quando vai casar, põe aquilo que chamam de grinalda, tapa o rosto, e tem as damas para confundir os espíritos malignos, e tem o buquê para evitar o mau olhar dos espíritos, para que ela não seja prejudicada. Agora, onde é que está isso no Islã? E se você não dá, isso corre o risco de não casar de vez, porque não trouxe buquê. Meus irmãos, poderia vos falar de todas estas coisas e as suas origens, mas esse é um outro tema. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.